Ainda tá batendo, tipo, você chega perto e bate já? Não, tá no fantasma. Não, não, eu tô falando na corrida mesmo. Ah, netcode, né? Como é que é? Tá perguntando se dá netcode? Isso. Ainda tá rolando a netcode? Não já sei, cara, no caso... Entendi. Macaquinho muito engraçado, velho. É que se esqueceu ali, passou um pouquinho na hora que meteu o pé no freio, já era. E eu tava treinando na outra. É. Bem forte, é. Sabe, parecendo só um power pra mim. Esperava esse carro mais complicado, é, bem tem tranquilo. Dois aqui. Morrendo. O Ed, fala que você tá aí, eu tô dentro da sala. A sala que você tá aí tá aparecendo meu nome? Ele acabou de entrar agora. Não, não é o Ed, não. É o outro que entrou. Jedi, o Ed? Não. Tá em sala errada. Que tava só eu com o Power. O cara tá mandando bala aí, não. Só pra confirmar, a sala é FVG, não é? É for fã FGR. É isso, FGR. Então eu tô no certo. É. FG 2020. Isso.
Tem alguém travando o box aí. Tá com dois agora, o pessoal saiu. Dá uma olhadinha que tá com três tem pessoas. Tem três no lobby aqui, ó. Tem três no lobby. É três no lobby? Então eu tô ferrado, tô no lobby errado. Tô com dois aqui. É, tá você e o Ed no outro, eu acho. Tá feio aqui. Então, peraí, deixa eu sair daqui. Deixa eu tentar dar uma volta aqui, que eu não dei nenhuma volta nessa pista ainda. Pior, é, a outra era mais fácil, essa aí é mais difícil. É, a subida de lá é da hora. É. Agora sim, tem quatro, né? Tem quatro aí na sala? Isso. Isso. Ou não conta comigo não, meu computador tá travadaço. Oi, esse jogo tá mais leve que o Project Cars, na minha opinião. Ah, isso aí. Então igual, né? Ou já voltei. Mas ele tá bem fluido. É, pode até tá, ter perdido, mas tá fluido no multiplayer, cara. É isso. E aí que dá pra ver também como que o pessoal do Project Cars podia ter arrumado os remendos daquele jogo, dado continuidade, e deixado um jogo um pouco melhor, né, cara? Porque você vê que a ferramenta era boa, né? Vamos lá fazer volta aqui agora. O motorzinho dele tá louco demais. Eu dei umas voltas com ele semana passada no Jacarepaguá, cara. Muito doido. Tá no qual aí? Vai virar daqui a pouquinho. Às vezes pode ter alguma dificuldade pra entrar na sala agora. É tá um wait aqui e não deixa entrar. Tentando acertar o nosso feedback enquanto é isso.
mais gostoso tá nesse jogo, você sentir o carro saindo e você conseguir voltar ele pra pista. Ele muda? Ah, ele mudou sozinho. É, esse exit aí você sai do servidor inteiro. Esse exit aí é mó cilado. Tomei penalidade já. Beleza. Ah, também tomei. Esse negócio cinza aí que é pra ficar em cima. Verde você não usa, não. Já virou pro quali aí? Já. Beleza. Vou tentar entrar agora. Todo mundo em punição. Eu achei que tinha que sair com a punição, aí eu não quis. Tava todo mundo com a punição, achei que vai ficar sem. Thank you.
As informações aqui do pneu dele, que eu estava acostumado, por exemplo, no Pecars, no analógico dele aqui, mostrar as informações de quanto gastava do lado do pneu aqui. Ele aqui não mostra nada, né, cara? Por exemplo, do gasto lateral do pneu, o interno não mostra, né? O primeiro tá voando, hein? Cada vez que eu olho pra ali, tá baixando mais. Pra constar, tá transmitindo lá, tá, galera? Aproveitar pra fazer conteúdo lá pro canal. Faz tempo que eu não trago nada lá. Ah, então pode rolar palavrão, então. Pode, tem problema não. Aqui a gente é democrático com tudo. Pode rolar, até eu tô pondo um pouquinho o carro de vocês lá. Ô, Edson, vocês estão promovendo também jogos no PlayStation 4? Como assim promovendo? Não entendi. Promovendo ligas, tá divulgando alguma coisa de eventos para do Play 4, algum jogo assim? Cara, eu que acompanho no... Que assim, a gente tem acompanhado porque agora o FE4R a gente trouxe pros consoles e a gente já tinha a Pro Race Brasil, que é uma liga de Gran Turismo. E que a gente patrocina alguns pilotos lá.
e que a gente acompanha. Aliás, eu sempre acompanhei, né? Que eu sou apaixonado por esse negócio de videogame, né, velho? Então eu não tenho como não estar lá acompanhando. Só não tô ainda de Xbox, porque a gente tá acabando os testes, né? Mas o Xbox também eu sempre joguei. Eu tô com o esquema aí de uma galera no PlayStation 4, depois dá ideia em você aí, trocar ideia. Boa, vamos conversar, vamos sim. Você é aqui de São Paulo ou não? Vem de BH. BH? Mas eu nasci em São Paulo, conheço bem, nasci em Santo André. Ah, de pertinho. Não, vamos sim, vamos bater um papo. O Nando não foi pra pista ainda, velho? O Nando tá guardando segredo. Essa cheveteira vermelha tá muito top, né, velho? Achou, cara. Cara, se eles pelo menos se eles colocassem o esquema de pintar que nem tem de Gran Turismo, cara. Nossa. Ah, velho. Aí eu vou te falar. Se qualquer simulador fizer. Aquilo é o top do top. Eu concordo. É olha, eu gosto do Gran Turismo e do Forza Motorsport também. O sistema do Forza Motorsport Layer eu acho muito top. Acho pra que pintar também é muito da hora. Algo nesse contexto, entre os dois, ou um ou outro, seria extraordinário. Pelo que eu andei vendo. Quem vai trazer algo assim, já trouxe, na verdade, é o Competizione, né? É. Competizione, puta, foi muito top. Mas dá pra jogar adesivo lá no Competizione ou não? Oi? Dá pra jogar decalque? Dá. O Competizione já tá dando. É, já tem. Não sabia que dava pra importar. Sistema lá pra poder fazer. Eu não fiz nenhuma pintura, tem a galera que faz mesmo, que já sabe Deus como fazer, né? Aí já dá pra fazer umas coisinhas lá legais. Eu acho que vai dar pra fazer muita coisa legal aqui. Competizione me surpreendeu quando eles anunciaram agora pra Xbox e pra Play 4, cara, o Porsche também. O Competizione, ô. Oh, né? Sim. Competizione, Automobilista 2, tudo. Vai vir pra console, cara. A Reisa falou alguma coisa de ir pra console? Ela falou que no futuro, mas isso é fato. Não é boato, é fato. Cara, olha só, hoje os consoles atuais, os que estão por vir, roda isso aí com um pé nas costas, velho. Sobrando, entendeu? É, porque eu tava achando que não ia. Eu tava achando assim, ah, eles podem fazer um port, mas pra Play 5, cara, sei lá. Olha eu só. Eu também achava que não ia vir, não, mas. Você sabe quantos jogadores. Hoje a gente tava fazendo uma estatística aí, o Gui do AV Notícias. O iRacing estava com 14.500 jogadores, uma média de 20 mil jogadores, né, no multiplayer. Cara, Gran Turismo, só de usuários de Gran Turismo são mais de 18 milhões, velho. Então, poxa. Quando você pensa em console, quando uma empresa pensa em console, ela pensa nas possibilidades, né? Então, se ela... Ixi, bugou ali. Se ela traz algo... um público desse tamanho e tem a possibilidade, ela vai querer trazer. Quem não ia querer? Mas, por exemplo, Competizione, num lobby lá do PlayStation, são 16 carros. São, mas o Gran Turismo também é 16 e o pessoal mete o campeonato, velho. Aí no Competizione, que os caras estão colocando pra PC aí 30 até 50, sei lá, ou mais, vai ficar bem limitadinho, né? Nada, cara? Os caras abrem múltiplo servidor. Cara, lá em 2008, quando a gente começou com a brincadeira lá no Speed Factor, a gente fazia campeonato no console, era 8 carros em pista. A gente abria numa noite 5, 6 salas com 8 carros e fazia. Doido isso, né? Sempre cara? Dá jeito, velho. Isso é fato. É igual o Project Cars 2, né? No Xbox, eu tenho o Xbox, é 15, né? É, mas vou te falar, 15... Play também. 15 gritos, agora é sofrência. Agora uma coisa é fazer qualha, a outra é corrida. Outra é corrida agora. Quantas voltas é aqui? Quanto tempo é? Jesus. Eu acho que meia hora, cara. Ai, misericórdia. Vamos lá. Então, meia hora de subida. Peraí, eu tenho que mexer no combustível aqui, senão não vai. Ixi, eu nem sei mexer aqui no combustível. Também não mexi nada, não. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. Vai acabar a gasolina. Sério?
É, com certeza. Meia hora dá pra quanto? Dá pra quanto? Agora pra sinto volta? Muito, não dá mais pra. Meia hora é umas 20 voltas, pelo menos. Ah. Eu acho que é 15, mas deixa uma folga aí. Então eu dancei, porque aqui não vai dar nem pra pôr. É, o tanque dele é. Não, deixa eu. Ah, não, o tanque dele dá. Dá mais de 25. Ele voltas. Tá com 10 voltas de combustível. Eu falei, mano, aí eu paro nos boxes pra ver como é que é os bonequinhos vindo trocar os pneus, esses negócios. Eu também não vi direito, vamos ver. É que eu vou ter que parar, não, eu tô, o negócio é se divertir mesmo. Mas, cara, 15, até porque hoje, dependendo da liga que você tá correndo, se você não tá entre os 10, entre os 5, os caras nem te mostram, então, às vezes ter 100 carros na pista, você nunca, no meu caso, nunca vai ser visto. Então, um grid com 16, a gente ainda tem chance de ser visto ainda, né? Ó lá. E aí eu morri. Matei meu irmão. Desvei no susto agora, velho. Ai, caracas. Eita, lasqueira. Nossa, um capotou aqui. Ah, não, velho. Não acredito que eu não vi isso. A gente tava com o desafio. Quem ia capotar um carro primeiro? Quem foi? Merece um prêmio. Eu capotei um sem querer. Só, cara, só toquei aqui e o carro já saiu voando, velho. Eu tentei capotar um Ninho, velho. E não consegui ainda. Rodou bonita ali. Vamos lá. Morreu, mas passa bem. Morreu, mas passa bem. Você é louco, essa subida aqui é matadora. É que você tem que começar a pegar embalo no meio dela. O problema é que não tem motor pra isso, né? Ô, oh, véi. Opa! Tá foda, eu tava muito longe de você, cara. Eu devia estar a 1 metro do seu carro. Aí eu não tenho nada com ele, só foi embora. Vamos lá, vamos tentar remar um pouquinho, ver o que dá para fazer. Foi mal. É isso mesmo. Ai, errei a curva. Um foi comer grama. O dois? Diferencial desse carro tá zoadaço. Oxe, pra onde que eu vou? Eita lasqueira, mais dois capotes.
3. Pelo menos te ajudei a endireitar. Pena que eu não tô fazendo live. É, eu também não. E eu tô. Podem assistir lá depois as catástrofes, mas seria bom. Parece Destruction Derby, deve? Pô, nem me fala, jogaço aí. Nos primeiros que eu joguei no PSX. Vamos lá. Eita, Lelê. Thank you.
Agora o meu entalou na grama. Quem disse que o bicho sai? Oxi. Agora tá saindo. O que aconteceu, Jedi? Caiu. Rapaz, a entrada do box aqui é uma viagem, né? É, esses box aí é fogo. Eu fiquei umas 3 voltas no quali pra tentar achar. Legal, o fotógrafo ali, o pessoal aqui em cima, já te vi aí. Arrepia aí, turma. Arrepia que o bicho pegou. E aí? Não vai rolar, não? Thank you.
Ai, caramba, eu achei que tinha... Tomei punição. Eu achei que ele ia sair automático. Chongo. Foi igual no começo também. Eu achei que tava saindo automático, meti o pé. Tomei punição. É bom pra ficar ligeiro. Pior que eu me ferrei, vou ter que parar de novo. Ai, que droga, viu? Descuido, descuido, descuido. Foi estupidez agora. Bom, aqui eu acho que é só parar ali nele já. O pessoal tá do mesmo jeito lá, mandando eu entrar. Que legal que vocês trocaram pneu, mas eu não posso sair, tem punição. E dá-lhe punição. Pô, oh, já tinha acabado. Ah, odeio, velho. Qual o limite? Que lasqueira. Acho que senão eu vou tomar punição. Vamos lá, vamos ver o que vai sobrar dessa brincadeira. Andar no chicote agora. Só pra fazer tempo mesmo. Vou juntar todo mundo aí. Ah, pode ir de boa aí, tá? Acho que nem dá, porque eu tô. O pessoal acho que tá uma volta atrás do primeiro ou do segundo aí. Do segundo. Ué, a gente parando, vocês chegam. Ah, sim. É, o pessoal todo mundo parando aí. É, junto. Foi uma bocoió, cara. Esqueci do combustível. Ainda tô meio. O meu coloquei a conta certinha, não sei que milagre. Coloquei, vai dar certinho. É legal se desse pra ativar a bandeira amarela, né? Como tem no circuito todo, como dá pra fazer nos outros. Que aí você coloca um fiscal e ele faz isso. É.
que rolou, Delgado? Tô esperando a galera. Vamos juntar todo mundo. Tem 10 minutos de corrida, hein? Tá onde? Tá nos boxes? Eu tô só parado aqui. Na hora que o povo for chegando, a gente vai andando. Aí você me avisa aqui que eu tô aqui na entrada da reta, aqui quase na reta principal. Beleza. Uma parada aqui. Vocês estão na reta dos boxes? Tô quase. Chegando. Bom, o quinto e o sexto, que eu sou o último, então a gente daqui a pouquinho tá aí. Vai em fila indiana aí o primeiro... Os caras subir ainda, velho. Eu tô parado aqui, os caras tão subindo ainda. Vai, Delgado. Pode vai andando aí. Em fila indiana. Que aí, na hora que a gente chegar, o primeiro já larga aí, na hora que o último... Eu sou o último na hora que eu chegar... Os caras estão saindo da. Do cara. Saca-rua, é. Né? Vamos entrar na curva que antecede a reta. Tá na minha frente, cara. Na curva da reta dos boxes, tá, galera? Pode ir indo aí. Quem for largar aqui. Quem for puxar aí. Opa, aí, pode ir, vambora. Felipe não tá aí, não? Vai embora, Felipe. Tem que devolver a posição, meu povo não chega aqui perto. Fudeu. Vai embora. Vamos, gente, me passa aí. Boa. Vai bater. Ah! Ai, ai, rodamos no mesmo ponto.
Boa! Agora o carrinho dói dela na pista. Freando aqui e para.
Então, eu passei freando, achei que ele ia parar, parou nada, desembestou. O primeiro para, você cruza a linha, ele para. É, o resto vai no desespero lá. Fala, eita lasqueira. Ai, ai. Turminha, valeu pela brincadeira, valeu pela diversão. Manda o link da transmissão aí, joga no grupo aí. Tá, deixa eu já coloco aqui pra vocês. Vou tentar pegar a capotada aqui pra mandar pra você. Nossa, capotada. Pô, esse aí foi, né? Boa, Delgado 57, boa. Sobrou na pista. É. Muito tempo de Project Cars. Com 7, sem 7, isso aí.